Bem-vindos, nerds, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. Fui convidado pela Activision para uma sessão de jogo do Alpha, a COD Vanguard. Então, nos próximos dias, esperem aí vídeos de gameplay e comentários sobre o COD Vanguard, beleza? Eu queria mostrar para vocês aqui algumas coisas que eu achei muito interessantes dos menus e das opções. Armeiros, ambientação, algumas coisas muito legais. A primeira delas foi aqui em gráfico, jogabilidade, personalização de cor. Olha que foda! Você não somente pode usar filtros de daltonismo, como pode escolher se o filtro é para o mundo, para interface, ou seja, mapa, HUD, etc., ou para ambos, né? Aqui são as paletas de cores, né? E aí tem as opções de daltonismo, e você pode personalizar do jeito que você quiser, né? O padrão, inclusive, para o inimigo é alaranjado, e eu coloquei vermelho porque eu acho melhor. Então você pode colocar do jeito que você quiser. Essa opção totalmente inovadora para você poder curtir o seu jogo, beleza? Todas as opções do Modern Warfare, de customização, gráfico, é a mesma engine, funciona do mesmo jeito. Então, basicamente, é Modern Warfare. A única coisa que eu notei que mudou foi essa coisa da cor. Vamos pro armeiro, tá? Vamos aqui pra... Vou te mostrar um pouco das armas do jogo. A gente vai falar um pouco dos attachments, a gente vai falar um pouco das vantagens, dos equipamentos táticos e as coisas que me chamaram mais atenção. Primeiro, o que me chamou atenção de um jeito melhor do que tinha no Modern Warfare, mas ainda não tão bom, foi isso aqui, ó. Eles colocaram mais um, controle de recuo mais um, ou mais dois, cadência mais dois, tá vendo? Então você tem um jeito, no Modern Warfare era assim, mais ou menos. Só falava que aumentava ou diminuía alguma coisa. Agora te dá uma ideia se aumenta muito, se aumenta pouco. Olha só, mais dois de precisão, menos dois pra... Entendeu? Então tá te dando uma ideia um pouco menor. Ainda não é tão legal quanto tinha no Cold War. O Cold War tinha exatamente todos os status. Ele tá lá, adiciona 58 milissegundos. Pô, aí você falava, aí sim. Porque, cara, COD não é um jogo pra criancinha, entendeu? A criança vai jogar Fortnite. COD é um jogo pra tiozão, e tiozão gosta de ficar explorando isso, ficar otimizando as armas, entendeu? Ficar testando as coisas. É um negócio um pouco mais sério. Então, quando, né, foi uma melhora em relação ao Modern Warfare? Sem dúvida, mas é uma piora em relação ao Cold War. Eu queria que os status fossem mais bem explicados, tá bom? Vamos falar aqui sobre as coisas que são gerais, depois eu passo arma por arma pra dar uma ideia pra vocês. Os perks. Fantasma. Ao mover-se, fica indetectável. É um ghost que funciona quando você está se movendo. Quando você fica parado por um tempo, você spota no mapa. Isso aqui tem que vir pro Warzone. Isso aqui é maravilhoso se vier pro Warzone. Activision, eu quero te beijar na boca. Fortificado é o EOD, né? Você fica mais resistente a explosivos. O discreto é o sangue frio. Você não é detectado, né, pelo inimigo. Imune a efeitos de visão penetrante. Eu nem sei o que é visão penetrante. Deve ser algo como alerta vermelho. E o treinamento de sobrevivência é o combatente experiente. Resistência maximizada aos efeitos de concussão, imune a gás. A concussiva nesse jogo, inclusive, não está tão forte quanto no Modern Warfare e quanto no Warzone. A concussiva prejudica menos a sua habilidade de virar a mira, tá? Ela dá um clarãozinho, você mexe o seu personagem, você perde ali 20, 25% da sua capacidade. Não é travadaço igual no Modern Warfare e no Warzone de hoje. E aí você pode... A sua habilidade de se mover fica bastante prejudicada, como é hoje, mas pelo menos você consegue se defender. Achei maravilhoso. E aí, com treinamento de sobrevivência, isso cai por terra. Você consegue se defender bem da concussiva. Alerta vermelho, todo mundo conhece. Radar, os inimigos aparecem em seu minimapa quando disparam uma arma não silenciada. Então agora, neste jogo, tomara que venha para o Warzone também, para você poder usar outros attachments que não seja só silenciador. Se você não tiver com silenciador, você aparece no radar. Se você tiver com silenciador, você não aparece. Então é uma vantagem que é aquela coisa. Se o cara estiver dando mole, você vai ficar spotando ele, né? Do mesmo jeito. Ah, o alerta vermelho vai funcionar se o cara não tiver com sangue frio, radar, vai funcionar se o cara não tiver de silenciador. E repasse de informação, indicadores de reforços inimigos no seu minimapa. O minimapa mostra uma área maior, então o minimapa é mais abertão. Reforços inimigos, eu acho que é quando spawna o inimigo. Eu não testei isso durante as gameplays, fiquei mais atento a outras coisas. E o rastreador é os inimigos deixando pegados ao caminhar. Os perks mudaram, vocês percebem em relação ao Warzone que eles mudaram bastante de categoria. Tomara que venha esse tipo de mudança aí
nossa, esse tipo de rebalanceamento. Demolição tem um letal extra, uma granada extra, e os letais arremessados exibem um indicador que mostra a trajetória. Isso aí eu mostrei e vou mostrar bastante nos vídeos de gameplay. Em dobro, que é a corrida tática e acelera o movimento de agachamento, o tático reabastece o seu tático a cada 30 segundos. Eu achei o demolição meio ruim porque os equipamentos letais estão bem lentos para serem arremessados, as granadas sobretudo. Molotov, termita, tá ok. Então o tático eu achei bem mais útil, porque você pode puxar a concussiva ou a granada de gás ou outros a cada 30 segundos. E o até o dente, até os dentes, que é o massacre, né? E ele pode te deixar carregar duas armas principais. Tá aqui no amarelinho. Equipamentos letais nós temos granada de fragmentação, bomba Gammon, que é uma granada de impacto, ela bate e explode. Molotov, tá muito bom, inclusive, porque é o único arremessável rápido de letal. Explosivo de demolição é o C4, você joga e detona com o botão. Termitinha e faca de arremesso, beleza? E aqui nos táticos nós temos a Smoke, granada de concussão, gás MK5, estimulante e minas 44. A mina 44 é aquela que faz o papel da Bouncing Belly, né? Aquela que pula e explode. E agora vamos para as armas, beleza? Categoria de fuzis de assalto. STG-44 é o fuzil de assalto padrãozão. Você que gosta de jogar de M4A1, você que gosta de jogar de... É o padrãozão, entendeu? M4A1... M4A1. É o M4, M4, não tem erro. É o M4 do Modern Warfare. Todo mundo jogando de M4, entendeu? É o padrãozão. O Ultra Burst é uma arma de rajada. Não tá legal, são rajadas de 4 tiros. O intervalo entre as rajadas é muito grande e você precisa de duas rajadas completas para matar o adversário. Precisa de balanceamento, sem dúvidas, tá? 3 rajadas, nossa, zica muito esse rifle aqui. Né? Você, a cada rajada que você perde, você aumenta o seu TTK enormemente. Então, se fossem rajadas de 3 tiros, com 2 rajadas pra matar, beleza. E diminui um pouco o intervalo entre as rajadas. BAR é um rifle muito parecido com o C58 ou com o M2. Rifle de baixa cadência, porém um alcance bem legal e um recuo controlável. Então é um rifle bastante legal pra longa distância. E o NZ41, ele parece muito com uma submetralhadora, tá? É um rifle que, ah lá, tá falando que causa muito dano a curta distância ou pode ser usado de longe com rajadas controladas. Rajadas controladas, porque ele sobe, que é uma delícia, né? Das SMGs, a M1928 é bem equilibrada e tem um pentão, né? Já chega com um pentão de 50. Pra quem gosta aí, por exemplo, da Bison ou da Bullfrog, que são armas que já vem com pente estendido, é muito legal pra quando você tá jogando. A Stenver é a típica arma do Nino. Quando eu usei a Sten a primeira vez, eu falei assim, arma de Ninext. Tava jogando com o Ninext no lobby, daí ele correndo com a Sten loucamente, né? Velocidade de movimento excelente, a arma mais rápida do jogo. Tá falando que conta com pouco dano e controle, mas cara, o dano é satisfatório. O pente dela só tem 32 balas e o recuo não é nada demais. Então, excelente. Pra mim, a que mais agradou, sem dúvida, foi a Sten. MP40, ela é bastante balanceada, é meio que um meio termo entre a M19, que é um pouco pesada por conta do pente, que tem bastante munição, e a Sten. Então ela tem um balanço mediano aí. Escopetas, testei as duas escopetas, não achei nada demais. São escopetas semi-automáticas, você pode sentar o dedo, é igual a Galo 12, né? Você pode sentar o dedo e ela vai... Bó, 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 bó. As recargas são bem lentas e a distância de kill não me impressionou. Então, apesar delas estarem aqui como arma primária, pelo menos essas aqui no multiplayer... Não vi ninguém usando. Não vi. Nas nossas... A gente jogou umas 10, 15 partidas aqui nos lobbies da Activision. Ninguém puxou 12. Não tá valendo a pena. Metralhadoras leves. Meu brotherzinho, como as metralhadoras leves estão poderosas, tá? A MG42 tá muito parecida com a MG82, que chegou na temporada 4. Uma cadência absurda. Controle, é claro, ela demora mais a puxar a mira, ela tem a velocidade de movimento baixa e tem aquele atraso de câmara aberta. Mas, cara, começou a disparar, velho, você derrete quem tá na sua frente. É muito forte, sobretudo bastante forte a longa distância. As armas não estão tão fortes em termos de alcance, tá? Os rifles de assalto, as submetralhadoras, então se você tá ali a 30 metros, velho, essas armas vão dominar. E se você tá um pouquinho perto e tá de mira puxada e o cara entrou na sua frente, você tá mirado, você vai deletá-lo, né? O TTK dessas armas está muito forte, tá? Fuzil de atirador, o M1 Garand, é um clássico, né? Tá desde a Primeira Guerra. É um fuzil semi-automático, com uma mira de ferro limpa,
tem carregador de 8 balas, enfim. Eu acho que tradicionalmente é 5 balas, mas aqui no jogo tá com 8 balas como padrão. E é um grande clássico, velho. Esse fuzil, pela história dele, é muito gostoso de usar. Dentro do jogo não vi muito uso. O recuo dele tá um pouquinho forte demais para o que ele se propõe a entregar, tá? Você mata com 2 balas no peito, dependendo de como você pegar tiro, precisa de 3 balas, então com esse recuo que faz a arma subir um pouquinho, para ele ficar viável e interessante, precisaria de uma mexida. E os fuzis de sniper. Eu não consegui testar o Kar 98, não tá desbloqueado para mim, eu tô level 20 na conta, é uma conta dummy criada pela Activision e só desbloqueia no 26, mas eu testei esse fuzil 3 linhas, que é o sniper padrão do jogo, e é gostoso. Mata com tiro só no peito, na cabeça e na barriga, nas extremidades você precisa de 2 tiros. Tem uma velocidade de puxada de mira ruim, mas talvez você possa mexer com os attachments, com os acessórios. E aqui eu vou mostrar um pouquinho dos acessórios pra vocês, tá? Boca tem acessório pra caramba. Eu pensei que ia ser um pouco menos complexo o jogo, por ser um jogo de Segunda Guerra. Mas eu tô gostando que tem acessório pra caramba. Então, silenciador grande, silenciador pequeno, estabilizador, freio, não sei o que, não sei o que lá, né? Miras, lentes, várias lentes variáveis de zoom, disso, daquilo, red dot, a cog. Então, eles não ficaram presos, eles não ficaram muito fiéis à história, o que é bom. Né? Nem sempre a fidelidade histórica traz diversão pro jogo, né? Basta ver aí o Battlefield 1, por exemplo. Battlefield 1, pô, Primeira Guerra é um negócio meio caidaço, né, velho? Battlefield 1 pegou essa temática, olha quantas miras tem. Né? Isso aqui é muito gostosinho pra você customizar sua arma. Não sei se isso aqui vai ficar no lançamento do jogo, tá? Mas vocês podem ver que a gente tem 10 slots para modificações da arma. Até acho que não tem nem como... Não tem nem categoria para 10 slots aqui. Mas acessórios nas armas são sempre uma troca. Você pega a velocidade puxada de mira e troca por velocidade de movimento. Você pega... Por mim, deixar mexer na arma à vontade. Pô, é ótimo. Deixa mexer. Mete 10 acessórios. Não tem problema. Entendeu? Nem sempre é um ganho real. Geralmente é uma troca. Você pode abusar disso e fazer uma metralhadora com um tiro livre tão forte que você não precisa puxar a sua mira nem para jogar à distância? Pode. Você pode colocar um negócio de velocidade de movimento muito absurda? Pode. Por enquanto, tá liberado aqui 10 slots. Eu acho que 5, como é o padrão do Modern Warfare, seria legal. Como a gente não tem nível muito alto aqui, não aparecem todas as categorias. Então, para fuzil de assalto, nós temos boca, lente, já mostrei, e coronha. Aí as coronhas têm aqui algumas opções, né? De mobilidade, com peso, com precisão. E aí você pode customizar a sua arma do jeito que você quiser. Ah, eu não falei das secundárias, né? Tem uma pistola automática, tipo Sikov, segura o botão 15 tiros para fora rapidaço, tem um recuo muito forte. E tem a RMC, que é uma pistola semiautomática, mas que tem uma cadência altíssima. Você clica mais rápido possível e ela atira tão rápido quanto você consegue clicar. Os lançadores não estão habilitados, a faca não está habilitada e a 1911, que é uma pistola clássica também de guerra, não está habilitada. E aí, a gente vê um pouquinho aqui das outras categorias, né? Boca, lente, coronha para submetralhadora. Para escopeta, boca, lente, coronha. Nós temos aqui para metralhadora leve, boca, lente, coronha, cabo. Já tinha desbloqueado o cabo aqui. Tem carregador, todo mundo sabe. E as snipers mostram os perks, né? Os kits aqui, chama kit. Respiração funda, que é de prender a respiração, corpo a corpo rápido, à disposição. Reduz o tempo perdido depois de usar um equipamento. Não sei se é recarga de equipamento, tipo uma caixa de munição. Estranho, disposição. O tempo perdido. Ganhe XP adicionais por baixas. XP adicional para você upar sua arma. Entender? Interessante, gostei disso aqui. Peso pesado, que é golpes corpo a corpo, atordoam mais os alvos. Alcance, maior alcance corpo a corpo, totalmente carregado, muito bom. E o defensor, melhora movimentos de apoiar a arma e tempos de uso. Tempos de uso? Não sei exatamente o que é, tá bom? O que a gente não falou ainda foram as séries de baixas. E aí eu trago pra vocês aqui rapidão. Melhoria de campo, né? Tem placa de colete, caixa de suprimentos. O Goliath, que é uma bomba que você guia, tipo um carrinho, né? Mas aqui é um tanquinho. Comunicação, que revela o movimento de inimigos no minimapa. E silêncio mortal, já estamos acostumados.
Série de baixas temos inteligência, que revela perto de você alguns inimigos no mapa. Pacote de ajuda, Care Package, que te dá uma baixa aleatória. Nós temos o avião espião, que é o Vant. Nós temos o Counter UAV, né? Que é o Contra Vant aqui. Só que o Counter UAV, ele tá bem forte, né? Tá bem forte. Ele dura pra caramba, obscurece o mapa de todo mundo e não só cancela o Vant. Bomba planadora é tipo um míssil predador. Mas é um míssil predador mais light, porque você não pode dar aquele boost nele, né? Você vê o inimigo e simplesmente acelera a bomba, ela vai planando de fato. Máquina da Morte, todo mundo conhece, né? É a miniganzinha que você segura. Só que ela vem com munição explosiva, é um negócio que eu não achei muito prático, tá? Eu achei que a metralhadora MG42 foi mais... a metralhadora leve é uma arma mais forte que a Máquina da Morte. A Máquina da Morte tá precisando de muito tiro pra matar... você destrói o mapa inteiro, não destrói os players, tá? Barragem de morteiro, que é um ataque de dispersão. Temos a máquina de guerra, todo mundo conhece. Fogonauta, que é o lança-chamas. E os cães de ataque. Velho, cães de ataque é muito forte. Para cada player no mapa, ele cria um cão. E o cão que chega e te dá uma mordida, você tá morto, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe. Principalmente, inscreva-se no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro às 9 da manhã. Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro! Nosso conteúdo é diferente.